site me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço pra rapaziada aí do site Meia Guarda. Tá, galera do site Meia Guarda aí, aqui é Rodrigo Minotauro. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso. Várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu. Levanta essa guarda, Ligiane. Levanta essa guarda, Ligiane. Guarda, tá de uma guarda muito baixa. Levanta a guarda, levanta a guarda, Lidijane. Levanta a guarda, Lidijane. Mete a porrada, vai, mete a porrada. Mete, não para não, isso, vai. Vai, mete a porrada, vai. Aê! Esse é...